Vamos iniciar, então, a nossa prática de Yoga Nidra do dia de hoje, deitando em Shavasana, decúbito dorsal, de barriga para cima, deixando as pernas separadas e as pontas dos pés tombadas naturalmente para as laterais. Solte bem os pés, solte bem as pernas. Perceba seus braços soltos ao longo do corpo. Perceba as axilas livres. Afaste um pouquinho os braços para deixar esse espacinho entre o braço e o lateral do tronco. Vire as palmas das mãos para cima de forma bem natural. Faça respirações profundas. Inalando profundamente, exalando, soltando mais e mais o corpo. Se o lugar onde você está estiver um pouquinho frio, utilize uma manta leve, uma cobertinha leve para cobrir o seu corpo. Pois durante o Yoga Nidra, o relaxamento se torna bastante profundo, o metabolismo desacelera e a temperatura corporal cai. Queremos evitar que você sinta frio para que você possa se tornar confortável. Se possível, reduza um pouquinho a sua luz também. Não apague totalmente para evitar que durma, mas uma luzinha mais fraquinha propicia um relaxamento mais fácil. Tome consciência de todo o corpo na postura. Examine o seu corpo de ponta a ponta, se certificando de que nada está causando desconforto. Nem a roupa, nem a coberta, nem a própria posição corporal. Se for necessário fazer algum ajuste, use este momento e faça todos os ajustes que sejam necessários para proporcionar o maior grau de conforto físico possível. Tendo feito os ajustes físicos, leve a atenção para a respiração e faça algumas respirações profundas e conscientes. Ao inalar, mentalize o corpo expandindo-se em todas as direções. O corpo inflando. Ao exalar, mentalize e sinta o corpo se recolhendo, relaxando. Respirações profundas, inalação, expansão, exalação, recolhimento. Inalação, expansão, exalação, recolhimento, relaxamento e total entrega. Entrega do corpo ao solo. Entregue da mente ao aqui e agora. A partir deste momento, se proponha a permanecer imóvel, confortável e desperta.
Repita mentalmente para você mesma, se convencendo disto. Estou praticando Yoga Nidra. Vou permanecer acordada até o final da prática. É como se você estivesse dando uma ordem para a sua mente, para não cair na inconsciência. Em Yoga Nidra, você funcionará apenas a nível de audição e consciência. Os demais sentidos, a partir de agora, ficarão desativados. A audição permanece atenta e a consciência ativa. Comece a desenvolver uma sensação de leveza, como se todo o seu corpo físico estivesse se descolando do solo. Inicialmente, logo acima do solo. Imagine que você está flutuando a meio metro do solo. Deixe a sua imaginação correr solta. Faça como você fazia quando era criança, que a imaginação fluía naturalmente. Sinta a sua respiração cada vez mais sutil, mais serena, quase imperceptível. E vá flutuando cada vez mais alto. Imagine-se flutuando lá junto ao teto, indo de um lado ao outro, de um canto ao outro deste aposento. De lado alto, você leve como uma pluma, olha para baixo e contempla o corpo físico deitado no solo. Você, enquanto consciência, olha lá do alto para o seu corpo físico. Visualiza as suas roupas, a sua coberta e a sua expressão facial. Relaxe o seu rosto, esboce um sorriso e volte a assumir a consciência do corpo, você e o sol. Respire profunda e pausadamente. Traga para o seu plano mental o seu sankalpa, o seu propósito. Resgate na memória aquela frase que você já formulou e que traduz objetivamente aquilo que você deseja realizar, resolver, conquistar. Este propósito deve ser feito sempre em benefício do seu próprio ser, sem envolver outras pessoas. Resgate aquela frase que traduz o seu propósito e repita mentalmente 3 vezes, palavra por palavra, com determinação, confiança e amor. Não racionalize, não se apegue aos detalhes de como o seu propósito irá se realizar, apenas repita o seu propósito. Você está fazendo a sua parte, entregando a realização, a sabedoria da vida.
É sabido que aonde colocamos a nossa consciência, o nosso foco, vai junto a nossa energia. O que vamos fazer agora é uma rotação com a consciência, dinamizando a energia por todo o corpo físico. Energias estas que são inerentes a todos os seres humanos. Energia de saúde, energia de felicidade, plenitude, energia de bem-aventurança. Começamos pelo lado direito, sempre nas nossas práticas de Yoga Nidra. Não é necessário nenhum movimento físico, apenas a consciência se move. Procure sentir cada parte do corpo que for mencionada, visualizar essa parte mentalmente e, se quiser, você pode também repetir o nome da parte. Comece tomando consciência de toda a mão direita. Dedos da mão, palma e dorso, articulação do pulso direito, antebraço, cotovelo, braço, ombro direito, lado direito do tórax, cintura e quadril, coxa direita, joelho, perna, tornozelo, todo o pé direito. Transfira a atenção para o lado esquerdo, tomando consciência da sua mão esquerda. Pulso esquerdo, antebraço, cotovelo, braço, ombro, lado esquerdo do tórax, cintura e quadril. Leve a consciência na coxa esquerda, joelho, perna, tornozelo, todo o pé esquerdo. Por gentileza, permaneça acordada, permaneça desperta, saiba que você está acordada. Leve a consciência agora para a parte posterior do corpo, calcanhares, panturrilhas, parte de trás das coxas, nádegas, omoplatas, coluna vertebral do cóccix ao crânio, parte de trás da cabeça, topo da cabeça. Consciência na parte anterior do corpo, começando pela testa, têmporas, orelhas, faces, globos oculares, pálpebras, nariz, lábios, queixo, garganta, toda a região do peito, plexo solar, umbigo, cintura, cavidade abdominal, órgãos abdominais, região pélvica, região genital, todo o corpo. Tome consciência de uma só vez de todo o corpo. Todo o corpo, todo o corpo, todo o corpo. Leve a atenção para a região abdominal agora. Perceba que ao inalar, o seu abdômen se eleva sutilmente
E ao exalar, ele se recolhe. Não faça nenhum esforço, apenas perceba os movimentos. Inalando, o abdômen se eleva sutilmente, exalando, se recolhe. E vamos fazer uma contagem de 8 até 1, uma contagem regressiva, acompanhando os movimentos do abdômen. Inalando, o abdômen se eleva. Exalando, recolhe. 8. Inalando. Exalando. 7. Inalando. Exalando. 8. 6. Inala. Exala. 5. 4. 3. 2. 1. Cesse a contagem. Deixe o corpo respirar naturalmente. Leve a atenção para a região do peito. E vamos fazer a mesma contagem. Só que agora, a cada exalação, é como se você estivesse mergulhando dentro do seu coração. Inala, exala, 8. Inala, o peito sutilmente se eleva. Exala, mergulha no seu coração, 7. Inala, exala, mergulha, 6. Inala, exala, mergulhando no interior do seu coração, 4, 5. Inala, exala, 4. Inala, exala, mergulha mais fundo, 3. Inala, exala, 2. Inala, exala, 1. Leve atenção para a sua tela mental. Perceba o espaço escuro, sereno, tranquilo, que se estende infinitamente diante dos olhos fechados. E vamos seguir agora com uma série de imagens, de visualizações, que você pode fazer da melhor forma que você conseguir, seja visualizando realmente a cena, seja mentalizando, imaginando ou sentindo as sensações que este cenário que será mencionado possa te proporcionar, possa despertar em você. Traga para a sua tela mental a imagem de picos nevados de montanhas distantes. Um sol poente lá no alto dessa montanha. Visualize uma noite estrelada,
o céu coberto de estrelas e uma lua cheia, muito brilhante. Visualize agora um dia de inverno muito, muito frio. Uma chuva torrencial, aumentando mais ainda a sensação de frio. Sinta esta sensação no seu corpo. Visualize uma sala bem aconchegante com uma lareira acesa. Você se aproxima desta lareira, coloca mais alguns pedaços de lenha no fogo da lareira e sente o calor do fogo. Desenvolva esta sensação de calor neste momento. Um tapete macio diante da lareira. Você senta numa postura de meditação. Fecha os olhos. Fica visualizando mentalmente a luz da lareira, a luz que vem deste fogo. Escute o ronronar de um gato dormindo ao seu lado. Escute o crepitar das chamas do fogo. E sinta o aconchego deste momento. Mantenha-se nesta postura mental, neste estado de recolhimento, de conexão consigo mesma, neste ambiente acolhedor. Seu corpo está imóvel. Você visualiza na frente dos seus olhos o fogo desta lareira, os olhos fechados e esta grande luz representada por este fogo da lareira. Traz a você, neste momento, a consciência de que você é corpo, é mente, mas você é muito mais do que corpo e mente, que são passageiros, perenes, impermanentes. Perene é a sua luz. Você é luz, você é energia, você é felicidade. Sinta essa felicidade dentro do seu coração, aqui e agora. Repita o seu sankalpa, o seu propósito, novamente 3 vezes. Só que agora, enquanto você estiver repetindo aquela frase que traduz o seu propósito, visualize o cenário do que você deseja já se realizando na sua mente. Visualize as cenas do que você quer acontecendo, porque na sua mente o seu propósito já é real.
Repita 3 vezes, com amor, com confiança, especialmente com desapego. Faça a sua parte, entregue para a sabedoria da vida a realização do propósito. Se coloque disponível para que as coisas boas, as coisas positivas possam chegar até você. Se coloque receptiva neste momento. E essa atitude de receptividade vai acompanhar você no seu dia a dia. Yoga Nidra está chegando ao seu final. Tenha calma, você vai passar de um estado de consciência para outro. Faça tudo muito calmamente. Mantenha os seus olhos fechados. Comece a fazer respirações conscientes, sem pressa alguma. A cada respiração, você vai começando a mover o seu corpo devagarinho, acordando o corpo, movendo os dedos das mãos, os dedos dos pés, movendo os lábios, sentindo gosto, passando as mãos pelo corpo, sentindo tato, sentindo os perfumes, os cheiros, os aromas do ambiente. Movendo os lábios, sentindo gosto. Espreguiçando, bocejando, se alongando, flexionando os joelhos. E no seu tempo, sentando, de preferência mantendo os olhos fechados ainda, ou semi-fechados. Sentando com as pernas cruzadas por um instante, unindo as mãos na frente do peito. E vamos encerrar a prática vocalizando Om Shanti, evocando paz, paz para nós, nossos familiares e amigos, paz para toda a humanidade. Uma vez Om, 3 vezes Shanti. Inale. Shanti, Shanti, Shanti. Respire profundo, abra os olhos. Encerramos nos cumprimentando. Namastê.